Na última aula a gente apresentou a nossa proposta de pauta, e a nossa proposta é fazer a nossa matéria sobre os 9 anos da Chacina da Baixada. A Chacina da Baixada que aconteceu dia 31 de março de 2005. E hoje eu trouxe o Adriano Dias, que é coordenador do Centro de Referência de Direitos Humanos da Baixada Fluminense e também da Organização Não Governamental com Causa Cultura de Direitos, para falar um pouquinho sobre o que foi esse acontecimento, quais foram os desdobramentos da Chacina da Baixada, o que isso resultou de crítica pública e etc. Adriano, boa noite. Obrigado. Primeiramente, o que foi a Chacina da Baixada Fluminense em 2005? Existiu uma operação chamada de Navalha da Carne em 2005, tinha como finalidade de desmontar os grupos criminosos que operavam dentro, principalmente, da Polícia Militar. Por conta da repressão feita pela polícia, no dia 29 de março, dois policiais foram de Caxias, 15º Batalhão, e jogaram duas cabeças decapitadas para outro batalhão. 2 dias depois, um outro grupo de policiais permaneceu a tarde inteira em Nova Iguaçu, no centro de Nova Iguaçu, no bar ali próximo à prefeitura, tomaram a decisão de fazer um ato que era comum na região, de você fazer um grande estardalhaço para roubar comandante de batalhão, comandante de delegados. E aí eles saíram do centro de Nova Iguaçu, pegaram a via dupla sentido São Paulo, encontraram dois jovens, eram 8h40 da noite mais ou menos, alvejaram dois jovens, parados, identificaram com polícia, e mataram dois jovens, foram um pouco mais à frente, mataram uma parte que estava passando, uma travesti, depois passaram por baixo do viaduto da posse, chegaram no outro ponto, ali que era ponto de prostituição de travestis, mataram outra travesti, foram até a Rua Gama, uma das ruas principais que tem no bairro da posse, que dá acesso ao bairro da posse ao bairro Cirano, um bairro ali periférico do centro de Nova Iguaçu. Pararam no bairro Caíque, que tinha alvejado 10 pessoas, mataram 9, entre 4 crianças, saíram até o final da Rua Gama, que dava acesso novamente à Via Dutra, e mataram as 2 pessoas também, aí já mais um acaso, né? A gente crê que os pontos travestis, e no bar que em tese existia um pequeno ponto de venda de drogas, eles foram lá com um alvo. Mataram um rapaz que era padeiro, outro estava com a namorada, e aí pegaram a via dupla e foram até o campo da banha, lá queimados, até o Lava Jato, e mataram quase um grupo de pessoas. Até hoje é a maior chacina do estado do Rio de Janeiro, foram 29 mortos, 30 alvejados, né? E a gente faz uma analogia com o 31 de março, né? Porque não, por acaso, o aniversário do golpe, apesar de a gente não descarta a ligação, de um tipo de ligação direta, mas deixa de a gente fazer uma analogia à brutalidade dos policiais com referência ao 31 de março. Boa. Adriano, e qual foi o resultado do julgamento desses policiais? Quantos foram indiciados? Quantos foram condenados? 11 foram citados. Um foi assassinado pelo próprio grupo, outros foram outro tipo de assassinato. Foram 5 condenados com uma média de 500 anos cada um. Então hoje, segundo informações, uma pasta do sistema da pasta do BEP, então no Batalhão Especial Prisional da Polícia Militar. Qual foi a assistência que o Estado, através do seu poder, através do poder público, prestou às famílias, às 30 famílias que foram vitimadas nesse processo? A gente chegou nesse quadro no dia seguinte. Na noite eu não estava, até como sempre a história, que a minha mãe me ligou dizendo para ele, eu morava no bairro da posse, nessa época eu estava fora, morando fora, dizendo para ele, hoje o bairro estava matando todo mundo. Eu achei que era uma alarde. Depois eu tinha recebido umas meia dúzia de ligações, questionando o que estava acontecendo, só tinha na cidade no dia seguinte. Foi uma comoção que jogou as 2 cidades no chão, de imprensa no mundo inteiro. O Estado, ele se portou da seguinte maneira: primeiro, pegar a Secretaria de Direitos Humanos, que existia na época, que era comandada por policial militar, por ordem militar,
colocou dentro da Diocese do Alto Sul. Essa sim foi a principal instituição a dar apoio. Né? Na época a gente tinha por causa, mas não era exatamente o que nós somos hoje como instituição. Né? E aí tem a figura do Padre Boy, que foi muito importante, do Bispo Dom Luciano, que até hoje é bispo da cidade, que prestava de fato todo o apoio aos familiares. Então a boa parte foi poder colocar as prefeituras a me auxiliar, mas assim, semanas após as famílias ficaram sempre pedindo de apoio. Inclusive algumas sofreram ameaças, julgamentos sofreram processos de ameaças, e um rapaz que sobreviveu foi um programa de proteção, mas não houve uma política pública específica de atendimento, de acolhida de familiares de vítimas de chacina. A Baixada Fluminense, especialmente a Igreja Católica, tem um movimento muito forte relacionado aos direitos humanos, que é um movimento histórico ali na região. E notou-se ali na Baixada Fluminense que após a chacina, aconteceu uma série de movimentos que vêm ano a ano buscando lembrar esse fato para que ele não aconteça mais. O que desdobrou e o que gerou de movimentação da sociedade na região a partir dessa chacina? Diretamente após a chacina, foi criado um fórum de entidades, chamado Fórum Reais Baixada, e segundo estudo da UFRJ, chegou a ter mais de 200 instituições associadas, né? Mas tendo ainda a Igreja Católica como esse polo centralizador, né, o Centro de Direitos Humanos da Diocese Nova Iguaçu, e a própria Concausa é um fruto desse movimento, porque até então nós participamos do Reais Baixada, né, de maneira contínua, e não tínhamos nos assumido como instituição de direitos humanos, no seu sentido mais amplo, reafirmando aqui a questão de direitos humanos não é somente uma questão de violência letal, a gente sempre enfatiza isso, é claro que a gente é necessário nesse momento. E aí você teve essa movimentação que, com o passar dos anos, teve se esvaziar e algumas instituições se mantiveram. Né? Os familiares, a sua maneira, a diocese, que todo ano promove atividades com queimados lá, eles fazem todo ano uma caminhada da Igreja da Senhora Conceição, da matriz, né? Da Senhora Conceição, do centro. E a gente promove para os familiares uma caminhada em Nova Iguaçu, os pontos onde mataram as pessoas na cidade. Para, faz uma homenagem, fizemos isso na feira passada, inclusive. Então, acho que o extrato que saiu desse processo, do movimento social, a Concausa também seja um desses extratos. Agora, a data 31 de março, ela é uma data, como você falou no início da entrevista, uma data emblemática para a Baixada Fluminense e, obviamente, para o Brasil. Esse ano se comemora 9 anos da chacina da Baixada, 50 anos de golpe militar. Qual a relação que você faz entre a chacina cometida por profissionais de uma instituição militarizada, fruto da ditadura militar, com o próprio golpe em si, que talvez tenha impregnado essa figura de morte nessa população? O que ele falou, no decorrer dos anos, a gente foi buscando, para além do óbvio que motivou a chacina, qual foi a conjuntura que levou a essa situação. Por exemplo, a questão da homofobia, que eu não assunto, mas eles foram lá primeiro os pontos de posição das travestis. Então a gente começou a pegar umas nuances. A gente percebeu isso a partir de um documentário feito por um colega da Bia, o Fábio de Almeida, que destacava as travestis que foram mortas. A questão da não revisão da segurança pública, das políticas de segurança pública, após o processo de redemocratização, isso é uma discussão extremamente ampla, é nossa, né, que se viu uma série de mecanismos da sociedade, mas a segurança pública foi relegada a uma questão de menor importância, ficando a mercê de lobbies, de interesses que perduram até hoje. Isso propiciou mecanismos, né, de proteção do nosso entendimento, de emputecimento de relações, né? Ou seja, né, não rever esses ritos de violações do período da ditadura civil militar, somar aos interesses os negócios feitos dentro das polícias, a quem está dentro da polícia para enriquecer de maneira ilícita, levou a essa condição. Então, com 50 anos do golpe, isso fica mais forte,
Porque se tivéssemos, talvez, uma polícia desmilitarizada, considerando que o Brasil é o único país do mundo que tem uma polícia militar, se esse treinamento desmilitarizado, ele talvez não levasse a situações como essa e outros, como o caso da Via Show, da Rio Sampa, entre outros tantos casos que a gente acompanha, ou os casos mais recentes, por exemplo, o caso Cláudia, que vocês viram na mídia. A gente sempre faz uma relação, caso Maurílio, Marildo, né? O Marildo foi o quê? Sequestro, tortura, desaparecimento. Exatamente o pós-operante que a repressão operava aí nas décadas de 60, 70 e parte da 80. E só para a gente concluir de fato, dado muito interessante, se matou muito mais na Baixada, houve muito mais repressão logo após o final do período da ditadura militar do que durante todo o período da ditadura de 20 anos. Entre 85 e começo dos anos 90, porque aquela turma toda que operava a repressão foi operar nos grupos de extermínio, foi entrar na política partidária, foi operar outras formas de negócio. E aí, utilizando seu notório saber, né, as suas relações nefastas, para controlar territórios e através da violência, através da morte. A Baixada Fluminense recebeu recentemente a sua primeira unidade de polícia pacificadora em Caxias, na comunidade da Mangueirinha. Com a política da prefeita, implantada no estado do Rio de Janeiro, de acordo com o Instituto de Segurança Pública, todos os índices de criminalidade na Baixada ampliaram e aumentaram significativamente após a instalação da primeira PP em 2007. Qual a análise que você faz sobre uma política de segurança da Baixada Fluminense que de fato diminua os índices de criminalidade, especialmente de homicídio, e a relação e a instalação dessa unidade de polícia pacificadora? A UPP para a Baixada resolve o problema? A gente acompanha essa discussão da UPP desde 2010, para ser mais exato. As primeiras unidades, a primeira unidade foi em 2008, final de 2008, se não me engano. Em 2010, eu com a Jaqueline visitamos uma unidade no Morro da Formiga, foi a primeira vez que a gente visitou. Os movimentos de direitos humanos se posicionaram de imediato, às vezes uma postura política mais dura, imediatamente contra a essa iniciativa. O primeiro ponto é uma iniciativa louvável, porque é a primeira política sistêmica de segurança pública do Estado do Rio de Janeiro, com uma vontade política e com investimento. Não é nova, porque tem experiências anteriores com o GEPAI, outros tipos de políticas, só que não com a mesma vontade. Claro que movido aí pelos outros fatores. Os primeiros corredores do PP são os corredores onde o CEP é mais caro, né? Na zona sul do Rio de Janeiro, ou corredor Copa do Mundo Olimpíadas. Então, a gente teve essa primeira implantação desses territórios. Primeiro, alguns com uma concursão mais bélica, depois se acordando, que eu acho favorável, porque morre menos gente, para que essa turma saia. Essa turma sai e vai para onde? Né? O cara não vai vender pipoca. O cara vai operar outro tipo de crime. Quando você aperta qualquer área de segurança, você aperta uma rocha criminal no local, você tem dinheiro no local. Entretanto, a gente refuta a possibilidade de migração de pessoas em massa. A própria Secretaria de Segurança, em vários momentos, desqualifica isso, dizendo que nós só aprendemos 100, só 8 eram de outros do Rio de Janeiro. O que migra para a Baixada não são as pessoas, são os negócios. A forma de fazer negócio do narcotráfico e as relações com os agentes públicos. Então, se o cara, exemplo da chacina do Chacumba que nós acompanhamos, a Chacumba sempre teve tráfico, mas nunca teve armamento pesado, rua fechada, brutalidade. Então, se você começa a botar mais droga naquele local, você vai ter que ter mais soldado, tem que aumentar o tempo com a polícia, pode ter invasão de grupos inimigos, aumenta o armamento. Aumenta a brutalidade, você ameaça a população para que ela se sinta coagida e não colabore nem com facções rivais nem com as polícias. E leva a situação toda chacina. A UPP, no caso da Mangueirinha, na nossa leitura, é uma situação política, meramente política. Tá? Eu não estive lá, tive vários relatos de pessoas sérias que estiveram lá e nada se torna, nada mais é que um container. Esse foi uma companhia destacada, assim foi feito no Grão-Pará e no Nova Iguaçu, em que não há uma estrutura de ocupação de fato para que você preserve aquele território ali da execução criminosa.
A gente desde 2010 foi na discussão seguinte: a Baixada Fluminense, ao contrário do que se pensa, ainda dá para entrar sem o tanque. Vocês fez isso antes da discussão da invasão do alemão. Ainda dá para entrar com a política pública. Nós mesmos lá na Concausa, em várias situações, nós vamos territórios controlados por milicianos ou por tráfico, ou por narcotraficantes, a gente consegue entrar e sair. Né? Só tivemos uma questão, foi o Parque das Missões, foi isso? O Parque das Missões que teve problema com traficantes lá, em 2010. Foi a única vez, é hora que a gente roda muito. A UPP é uma ocupação da Polícia Militar do Estado com a sua polícia. E não se tem notícia de que exista uma ocupação social. E todas essas comunidades, elas são extremamente carentes de políticas sociais, de escola de qualidade, de curso profissionalizante, de pós-saúde, de creche. É viável uma política, é sustentável uma política de segurança que tenha somente na polícia o seu braço resolvedor daquela questão? Não se contém. Não se contém. Quando nós visitamos o povo da FUBIGA, a primeira coisa que o comandante Carvalhete falou, eu perguntei a ela: e aí, como é que tá? Tinha pouco mais de 2 meses foi que tinha sido implantada ali a UPP. Primeira coisa, se aumentou os conflitos interpessoais, briga de vizinho. Aumentou consideravelmente a violência de gênero. E não se ofertou de fato à população alternativas de políticas de saúde, de educação, de cultura. Ou seja, agora a gente voltou, 3 anos depois, lá na Porta Fumina, para fazer uma palestra, uma instituição ligada ao PP, e a gente percebeu que a população continua tão antagônica às polícias quanto, né? Falando do Morro do Salgueiro, até existe agressão por constante dos policiais à população e vice-versa. Né? Então não se construiu a ideia de uma polícia ligada, associada à sociedade. Pelo óbvio, sem implantação de outros políticas públicas, a não ser da segurança, vai ser considerado ainda como um exército invasor do seu território. E os policiais, por mais que não sejam jovens, não tenham vigilância das polícias, ainda tendem a ter aquele território como território do campo inimigo sendo ocupado, com força de ocupação externa. E aí se constrói relações. E aí o que a gente tem é o Estado preocupado em ampliar o número de UPPs, sem que você, por trás dessa política, você tenha alicerce disso, que ocorre, né, o que acarreta o que está acontecendo ultimamente. Aí a gente remete ao assassinato do tenente Davidson Castro, que é de Nova Iguaçu, que eu conheci os familiares, e outros tantos casos em que as estruturas das UPPs estão sendo atacadas com apoio de grupos armados lá de narcotraficantes. Quero te agradecer, agradecer também a Jaqueline, assistente social, coordena também uma das coordenadoras.